Bom dia, galera. Olha só como que a natureza é linda. Eu amo contemplar a natureza assim, olha só. Olha o campo. Cheinho dessa florzinha aqui, ó. Bonito, né? Olha só. Contempla só a paz deste lugar, ó. E aí, vocês gostam de contemplar a natureza assim? Eu amo. Bom dia.